Vou ter que construir por aqui. A casa, eu tentei em tudo que é canto, não dá pra construir. Esse sistema de construção do DayZ é a primeira vez que eu tento construir numa casa. Eu já tenho construído vanilla numa garagem assim e deu de boa, né? Só que aquele esquema, você não consegue construir em cima. Você só consegue construir um portão, não consegue aumentá-lo pra cima. Aí aqui eu vou fazer com a Watchtower. Vamos ver se vai dar certo. Pior que eu tô longe de tudo. Acho que a cidade mais próxima daqui é uns 2 km, mas vai ser assim, mano. Tentar fazer um lugar seguro pra ninguém vir querer raidar aqui. Eu não sei se eu tenho material suficiente pra construir toda hoje. Eu acho que não. Então vou ter que construir aqui uma parte e vou ter que sair em busca de material. O que é que vai acontecer? Eu vou deixar ela mais ou menos pronta e depois eu vou aumentando aos poucos. Porque, como eu falei pra vocês, esse sistema de construção aqui é muito limitado. E para fazer um negócio baixinho demais, não tem muita lógica. Eu acho que eles não mudam esse sistema de construção para deixar mais, como é que eu posso falar para vocês, mais dinâmico e com mais opções, porque não querem, porque a galera do mod arrumou isso aí, acho que com uma semana que o sistema de construção tinha sido feito, os caras já tinham a solução para construir em qualquer lugar. Pronto, a primeira parte deu certo. Agora a bronca vem em tentar alinhar a outra parte do Watchtower. Né, que primeira vez que eu construo assim, mano. Então vamos ver se isso vai dar certo. Eita, caramba. Pior que eu não lembro qual é o lado certo. Não lembro quando foi que eu construí o outro lado. Eita. Eu vou fazer aqui. Se der zebra, depois a gente vê. Tá vendo? Aquele não... Aí. Ele não consegue encostar muito não, se encosta ele perde o target, ó. Aí. Não consegui encontrar um terreno totalmente plano, porque ele fica mais fácil de se construir. Aqui tem esse relevo pequenininho, mas tem esses morrinhos. Isso aqui vai dar uma dor de cabeça deles, porque eu já fiz no servidor Vanilla em live. Klebin que deu um grau lá e terminou ela, mas eu não consegui fazer do jeito que eu tava pensando, não. Pronto, agora vamos pegar plank pra fechar logo isso aqui. Depois eu vejo onde eu coloco o portão. É, primeiramente eu vou fazer essas duas partes aqui e depois, se não ficar muito grande, eu tento aumentar. Mas se ficar num tamanho bom, aí eu vou buscar item e... e depois eu aumento. Eu tenho bastante prego aqui, eu acho que vai dar certo. Aproveita aí, galera, deixa o like. Compartilha aí com os amigos, tá certo? Vai aparecer aí agora as minhas mídias sociais. Vai aparecer Instagram, Twitch. Eita, abri o microfone sem querer. Vai aparecer Twitter e Facebook pra você, tá certo? Então, entra nas mídias sociais porque
os conteúdos mais interativos, as coisas que eu posso compartilhar com vocês, como horários, essas coisas, eu solto lá. Também tem o site Caneca 360 e o site da Use 360. Todos os dois vão estar na descrição. Aí você pode comprar as canecas do Dog e as camisas também. Os dois sites são da mesma empresa, tá? Então fica tudo tranquilo, tudo seguro. É, outra coisa também, você pode clicar no botão Seja Membro, que está aí no canto inferior direito, abaixo do vídeo. E você vai poder escolher um plano que mais te agrada e tem conteúdo exclusivo. Eu já mostrei até meu rosto lá para quem ainda não viu. Eu solto vídeo exclusivo, live exclusiva. É só você entrar lá que vocês vão ver jogos que eu não jogo aqui. Não trago pro YouTube. E tem coisas que eu trago pro YouTube, vídeos de jogos que eu trago pro YouTube, mas só é exclusivo para quem é membro, tá bom? Cara, o trabalho aqui vai ser grande cortar esses planks. Se eu pudesse encontrar uma pilha de madeira seria bem mais fácil. O pior é que eu não tenho nem onde deixar as coisas ainda. Cara, a zebra aqui vai ser o portão. Tá chovendo, vai anoitecer. O problema é que já tá ficando muito escuro, não vai dar pra eu continuar não. Eu não quero acender fogueira, até porque não dá. Com essa chuva, nem quero acender nenhuma luz. Essas luzes são bugadas, né? Você coloca uma luz dessa aqui, você vai ver de longe. Cara, espero que o portão fique bem justinho com a parede aqui. Vou deixar esse aqui mais ou menos pronto e vou esperar amanhecer. Não ficou tão espaçoso, não. É, agora eu vou em busca de ferramenta. As serras estão acabando. Eu vou ter que dar um jeito para conseguir mais. Eu vou procurar aqui uma cidade mais próxima e vamos ver o que que vai dar, né? Se eu vou conseguir. É, cara, eu tenho que providenciar bastante comida, porque essa andada aqui vai consumir bastante. Acho que eu cheguei. Me perdi um pouquinho, mas consegui chegar. Então, o bom do cara jogar desse jeito que eu tô jogando, construindo uma base, tendo que manter ela, é que você fica com um objetivo pro jogo. Não é só você sair por aí, procurar player pra matar. Isso pode até acontecer, mas lá pra frente, depois que eu tiver com a base pronta, aí tem que mantê-la, né? Não é só construir. Eu tô aqui na cidade em busca de três coisas: serrote, serra de mão ou a pedra de amolar. Se achar outra coisa, né, de construção também eu levo, né, martelo, prego. Mas eu parei a construção lá porque a serra tá quase danificando e se ela se destruir aqui, eu não tenho mais serra não. É tanto que eu deixei ela do jeito que tá porque se eu achar uma pedra de amolar eu já aproveito ela, entendeu? Mas se não achar, aí o bicho vai pegar. Ah, cara, no primeiro lugar que eu entro tem um serrote. Olha só, coisa boa. Eu não cabe, sabe que nem acabei. Então, depois que eu encontrar e construir a base, eu vou ter que subir. No caso, eu vou para as bases militares maiores para tentar pegar arma boa. E munição, né? Eu tô com pouquíssima munição nessa arma aqui. A minha salvação é o Mozin. E Mozin pra trocação de perto não é uma boa, não. Cara, eu tô muito sem espaço. Caramba, mano. Muito sem espaço. Aqui vai ser uma prova de fogo, né? Vamos ver quantos hacks eu vou encontrar, quantos raids eu vou sofrer. Isso vai ser bem interessante. Cara, disseram que essa epóxi, eu sei que ela conserta capacete, tenho certeza absoluta, mas disseram que ela também conserta panela. Eu vou pegar essa aqui. Trancar esse bobão desse zumbi. Pra ver se eu conserto a minha panela, que ela tá bem ferradinha. Foi uma panela que eu peguei na pescaria. Vamos ver se conserta. Cara, se essa arma fosse um AKM, eu tava de boa. Porque a munição que você mais encontra é 762 por 39. Ah, mano, não conserta, ó. Conserta só o capacete mesmo. Poxa.
Ah, um martelo, o meu tava muito danificado. Se eu pudesse ficar com os dois. O martelo não tem conserto. Hoje não tem zona tóxica aqui. Eu vou tentar dar uma olhadinha lá naquelas fábricas. Porque se der certo o que eu tô pensando lá, vai ter bastante item que eu vou precisar. Covardia, sabe qual é, mano? Eu não poder construir naquela casinha. Ficou muito aconchegante naquele servidor da comunidade quando eu fiz aquela base naquela casinha. Infelizmente, no Vanilla não vai dar para fazer no Vanilla oficial. A vantagem é que aqui o wipe não é nem tão cedo. Não posso nem me preocupar com isso, nem devo me preocupar com o wipe. E naqueles servidores lá não, o negócio tava meio bagunçado. É uma troca, né? Tudo tem um preço. Eu já encontrei as duas serras, se eu quisesse voltar, já tava ok, mas aí. Outro alicate, mano. Eu já tenho os dois e não vou levar, não. Eu já poderia até voltar, mas vou aproveitar a viagem, né? Já que é longa, são 4 km, 5 km para ir e voltar. Então vamos aproveitar o máximo que der. Aqui é bom que tem um lago. Eu posso vir pescar também. Agora tem que ter cuidado, porque naquele dia tinha zumbi morto aqui, né? Tem a base lá de cima também, que tava raidada. Aquela que tinha o carro dentro. Tô quase sem espaço, mano. Tem que dar um jeito e colocar isso aqui em algum lugar. Eu não posso fazer caixas ainda até terminar a base, porque eu tenho que aproveitar todos os pregos. Vai que falta, né? Agora que eu tenho que estar preparado para passar dias e dias longe dela, da base. Porque eu vou ter que subir lá pro norte. E aqui é o contrário, diferente de Chernarus. Você nasce no norte e naturalmente vem pro sul. Ou a galera fica por lá mesmo. Em Chernarus não, você nasce no sul e a população maior de players de base militar é no norte. Ó, cara, tem placa de metal aqui, mas não tem como eu levar agora. Tem como eu guardar a arma. Ah, cara, se eu pudesse construir aquilo ali dentro da casinha. E aí, galera, vocês acham que o pessoal da Boêmia, a dona do DayZ, vai mudar aquele modo de construção ou vocês acham que vai ficar do mesmo jeito? Deixa aí nos comentários, por favor. Queria saber a opinião de vocês. Tem muita gente que joga aí, tem muita gente que entende de game. Seria bom, né? Você teria várias opções de construir. Ia ficar até mais econômico você construir numa casa. Opa, mano, aqui tem plank, ó. Eu vou logo aqui dar uma olhadinha nas fábricas. Depois eu volto lá pra pegar o plank. Porque agora eu tenho outro objetivo, além de achar. As serras eu já encontrei, né? Mas eu tenho que encontrar agora uma mochila pra levar bastante plank pra lá. Pra eu economizar. Machado. Porque. Pra cortar o machado em tempo, né? Porque para cortar as árvores e fazer os planks demora muito e desgasta muito o machado. E eu pegando os planks aqui eu já vou economizar bastante, só vou gastar a serra. Ó, outra pá. Tá vendo aqui? Sempre tem pá. Eu vou trocar aqui essa pá pela pá que eu tava usando porque ela tá gasta. É, cara. Se eu não conseguir mais nada, já tá de bom tamanho porque eu posso ir lá na base, fazer uma caixa, deixar os itens e voltar para pegar plank. Eu acho que é melhor do que eu cortar os troncos lá, que vai desgastar muito a serra, vai desgastar muito machado e eu tô com pouco. Eu não achei nenhum machado grande, cara. Eu passei por vários, mas eu tava sem espaço para carregar. E agora que eu vim procurar aqui, não tem como. Graças a Deus não apareceu ninguém. Só tenho 5 munições de AK. Ah, cara, olha só o que é que tem aqui, mano. Olha só o que tem aqui.
Uma mochila e da manta, hein, mano. Se eu tivesse achado da outra ia dar certo, imagina essa aqui. Vamos lá, vamos pegar os planks agora. Pô, mano, o zumbi não veio pro container pra eu prendê-lo. Ah, já vieram aqui, ó. Já mexeram na pilha. Vou levar o máximo que der. Tome chuva. Cinquenta planks. Cada árvore dá. Se eu derrubar ela completa, dá 4 troncos, 4 vezes 4, 16 cada árvore ia dar. Só que eu ia gastar a ferramenta e ia perder tempo. Como eu tenho que ir lá na cidade, aproveitei, né? Tome chuva, mano. O pior é que eu preciso fazer uma fogueira pra secar essa roupa, cara. Secar a mochila, colete. Meu colete tá quase danificado e eu não encontrei nada pra consertar. Vida longa essa base, maninho, porque... Cara, eu andei demais pra chegar aqui. Pronto, portão praticamente pronto. Depois eu tenho que construir a parte de cima aqui. Tem essas flechas, mas não tem o que fazer não, vanilla é assim mesmo. Vamos construir aqui o chão da torre pra subir e terminar a parte de cima. No vanilla você só consegue construir 2 andares, tá, turma? Só consigo construir esse de baixo e um de cima. A vantagem é que ninguém pode pular ela construindo. Quer dizer, o cara pode usar alguém pra ajudar a subir, né? Agora construir a escada. A chuva ainda não passou, cara. Daqui a pouco meu boneco gripa. Eu tenho um remédio aqui, ainda bem, né? Cara, ficou errado, mano, mas já era. Eu não vou desmanchar isso agora não, porque eu vou perder muito tempo. Eu vou fazer aqui. Eu vou precisar de mais material, porque é o seguinte. Como eu vou ter que desmanchar aquilo ali, perder muito material, entendeu? Mas eu vou logo fechar aqui e sair pra buscar material. Cara, ficou errado. Eu não vou ter como subir a parede até em cima, ó. Essa parte aqui era pra ter ficado junto com a outra escada. Só que é o seguinte, eu não tenho material... Pra destruir isso aqui e refazer não, entendeu? Eu vou buscar material agora pra construir pelo menos essa parte que já tá levantada, eu vou gastar pouca coisa. E depois eu saio pra buscar mais material ainda, aí eu refaço a parte que ficou errada. Vai ser o jeito. Vamos em busca de material, garotos. Vamos em busca de material. Infelizmente o material que eu peguei só dava pra terminar a base do jeito que ela tava aqui. Então, mão na massa... Ia terminar ela do jeito que tava e depois eu ia sair para uma exploração um pouco maior. Eu consegui achar 2 arames farpados. A meta era cercar toda a base com eles. O que eu pudesse fazer para dificultar o raid, eu iria fazer. Depois de ter colocado o arame, eu corri para a cidade, visto que já ia anoitecer e eu precisava pegar o máximo de plank possíveis. É, não tem nada de novo aqui não, mano. Vai anoitecer, eu tenho que aproveitar. E encher logo isso aqui de plank e vamos
embora. Tô dando uma olhadinha aqui pra ver se tem alguma cara de player, porque eu tô sem a arma na mão, né? Vamos pegar o máximo que eu puder levar. Parece que a pilha cresceu. Não, só tem 90. Ué, mas ela tava bem menor. Vamos levar o máximo que eu puder levar aqui, o máximo que eu puder encher a mochila. E ver se eu consigo construir isso hoje ainda, cara. Vai anoitecer. Ah, o serrote já foi, ó. Eu não achei nenhuma pedra de amolar. Eu tô pensando em acender uma fogueira lá pra construir. O problema é que o fogo fica muito visível de longe, né? Tenho medo de alguém passando lá por longe ver o clarão e vir em cima. Mas eu não tô à vontade em deixar essa base pra terminar depois não, mano. Eu queria terminar agora. Dessa vez eu trouxe 60 planks com as que eu já tinha aqui. Mas dá pra terminar. Já já prego, mano. Talvez esses planks aqui não sejam suficientes pra construir isso tudo. Aqui tem 4. É, talvez dê. Prego também vai dar. Me rendi a fogueira. Eu coloquei um arame farpado ali no portão pra amenizar um pouquinho a facilidade de entrar aqui. Tá ficando legal, né, mano? Se eu tivesse feito certo, cara, ó, já ia ficar bem fechadinho. Porque não tem como eu construir uma parede em cima do portão, galera. Esse que foi o erro. Se eu tivesse colocado aquela parte pra cá, aí sim, eu posso construir uma parede aqui no meio, ó, mas aí não tem lógica. Fica totalmente sem lógica. Vou pegar umas plank que eu disse a vocês que não ia dar. Não deu. Se tudo der certo aqui, eu vou aumentar o espaço dela para construir uma bandeira. Para eu soltar uma mochila aqui dentro e ela ficar por mais tempo. Porque se eu soltar... Eu tenho certeza que eu vou soltar essa mochila aqui. E ela vai sumir. Vamos lá, terminar a última parte. Essa mochilinha aqui, cara. Nossa. Foi um dos melhores achados. Se eu tivesse feito certinho, cara, não ia ter o segundo trabalho. Aí depois a meta é sair pra pegar pé de cabra. Pra quebrar isso aqui tudo novamente. E pregos. Porque quando eu desmontar, eu vou perder. Tipo, uma parede... Um exemplo aqui, né, galera? Só pra vocês entenderem. Uma parede pega 20 planks e 20 pregos. Quando eu desmonto ela, eu só fico com 12 planks e 12 pregos, entendeu? Eu perco mais ou menos essa proporção aí. Arruinou já o martelo, ó. Tem que achar o martelo também, hein? Eu vou construir isso aqui com um machadinho. Desse jeito. Também tá se acabando. Eu acho que eu tenho mais um guardado. Tem que colocar no lugar certo pra não fazer besteira. Nem acredito que eu tô acabando, mano. Aí, ó, a galera que pede lá na série a base, do servidor Full Mod,
Pra eu construir no meio da floresta, tá aí, ó. Eu já tinha construído até no servidor full mod, já tinha construído uma base dentro da floresta. Mas aqui no Vanilla é o... Como é que eu posso falar pra vocês? Mas survival não pode ser, né? Uma base no meio da floresta, no servidor oficial, sem mod nenhum. Então, pra quem não gosta da outra base, esse aqui é um prato cheio. Agrada todo mundo. Espero, né? Todo mundo não, né? A grande maioria, porque... Nem Jesus agradou a todos. Pronto, galera. Terminado. É provisório isso aqui, mas tá terminado. Deu um trabalhão, né, mano? Mas a sensação de dever cumprido... É a melhor coisa que tem. Agora, vamos esperar amanhecer e ver o que a gente vai fazer. Depois eu vou procurar metal. Tem até metal lá na cidade, né? Pra eu cobrir isso aqui. I don't wanna mess up your night. I don't wanna pull.